É, ele é obrigado a tirar o centroavante Alejandro para colocar o Léo Realpe, zagueiro que é do América Mineiro. Esse é o movimento que o Bragantino está fazendo em função da lesão. Paraíso. Voltou aqui para receber essa bola e ter um pouco mais de espaço para jogar, mas não teve isso não. Cassano já colou nele. Léo Realpe. Volta até o Cleiton. Esse é o Lomônaco. Realpe. Uma maravilha. Vamos ver esse ataque. Vamos ver, chega bem. Cruzamento do Gustavo Ramon. Defesa quarta. Gustavinho para Jadson. Tenta se organizar o Bragantino aí para tentar pelo menos um golzinho. Luan Cândido.